Oi pessoal do canal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal Jovaneco. Nós estamos em cima da serra de Itapipoca, no estado do Ceará, para trazer para vocês mais um vídeo aqui no canal. Nós fomos convidados hoje para trazer um vídeo bem diferente. Nós estamos terminando a época invernosa e é a época em que as pessoas começam a colher feijão. Feijão que o nordestino planta no seu roçado. E nós somos convidados hoje para vir conferir e mostrar para vocês a batida do feijão, como eles chamam aqui. Como que se bate o feijão depois da colheita. E eu creio que muitos de vocês que estão nos assistindo já presenciaram essa maneira ou já fizeram também. Então é isso. Convido você para assistir esse vídeo até o final. Não esqueça de deixar o seu like, seu apoio para a gente. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal e ative o sininho das notificações para toda vez que a gente lançar um vídeo, você receber em primeira mão. E não esqueça, por gentileza, compartilhe este vídeo. Bora lá! Bora para mais um vídeo aqui no canal Jovaneco. Vem comigo! Nós estamos chegando aqui na roça do seu Ovídio. Roça de milho e feijão. O seu Ovídio está aqui na luta do feijão. Sob o sol escaldante, ergue-se a figura do agricultor, curvado sobre as fileiras verdejantes de feijão, as mãos calejadas, mas cheias de destreza. Colhem com cuidado cada vagem. É um trabalho árduo, mas gratificante. A colheita do feijão representa a culminação de meses de dedicação e esforço, desde o preparo do solo até a chegada das chuvas para as plantas. É a recompensa por um ciclo natural que se completa, alimentando não apenas o corpo, mas também a alma com a simplicidade da vida no campo. Salve de um surrão desse aqui dá o que de feijão? Descascado, né? Debulhado. 15 litros. 15 litros? Sim. 15 litros. Bem socado, dá 20 quilos. Sendo bem socado de meia assim, no verão, dá 20 litros, né? Dá 20 litros. No verão, sabe? Sim. Não sei se ele tá molho ainda. É, ele tá molho ainda. Sim, só faz um cheio de sol. Precisa levar muito sol, né? Não. Tem baixo assim, né, ainda? Não, tem de boa. Só comer. É. Como com feijão maduro. A colheita do feijão no roçado não é apenas uma tarefa solitária. É um momento de união para as famílias e a comunidade. Homens e mulheres se reúnem, cada um com sua contribuição, para garantir que a colheita seja farta e eficiente. O feijão colhido no roçado é mais do que um alimento. É um símbolo de fartura, de prosperidade e da bênção da terra. É a base da alimentação de muitas famílias, garantindo a segurança alimentar e a perpetuação da cultura rural. Seu Manuel, você trabalha na roça ainda? Vivo, ainda. Tem quantos anos, senhor? 88. O senhor tem 88 anos? É. Rapaz. É? O senhor vem da luta do feijão? Sim. Rapaz, mais desenrolado, viu? Levando aí um girimuzinho. Foi em setembro para 89. Setembro para 89. Rapaz, e tá com todo vigor ainda, não tá? Só não estou porque eu levei uma queda, mas eu estava no meio de rua e fui na Palmeira, levei uma queda. Estava com mais de 2 meses. Sim. Que eu não arrependi para assim, não, mas. Aí é, né? Por causa da queda. Eu fui na UPA. E passar no reinverso não fiquei bom ainda não. Interessante. Mas parabéns pro senhor, nessa cidade ainda trabalhando. Obrigado. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Eu vejo mais de 70 anos, mas não faz mais nada, viu? Faz mais nada, né? É. Aí. Fui eu, gente, 70 anos. Não faz mais nada mesmo. E o senhor com quase 90 ainda tá na luta. Eu ando de toda parte, viu? O lugar é ruim, né? Chegando em casa com o feijão, aí faz a separação do feijão maduro
com feijão seco. Esse maduro aí dá para fazer um cozinhado bom, né, seu Vini? Tem um baião, né? Fazer um baião. Baião não, feijão com arroz. Feijão com arroz, né, Edu? Lá embaixo, né? É um trabalho minucioso, viu? Você colher baja por baja com a mão, né? É minucioso. Essa é a parte que ele coloca o feijão para secar no sol. Coloca e espalha. Secar as vagens do feijão é um processo simples que garante a preservação do grão para consumo posterior, além de prolongar a vida útil do feijão. A secagem também facilita o processo de bater e limpar as sementes. Chegando da luta do feijão, agora o seu Ovídio e o novo estão se organizando aí para colher ali um arroz. Enquanto as vagens de feijão secam ao sol, vamos acompanhar um pouco da colheita do arroz. Para quem nunca viu uma plantação de arroz, aqui tem uma plantaçãozinha de arroz aqui. Olha só. Eu já cheguei a ver já plantaçãozinha de arroz. Mas colhendo assim é a primeira vez, porque geralmente eu vi o pessoal cortando pelo tronco. Para você que não conhece como se bate o feijão, não sabia, veja só. É dessa maneira aqui. O feijão tem que estar sequinho do sol. Bater feijão, também conhecido como separar o feijão da vagem, é um processo tradicional que consiste em remover os grãos de feijão da vagem seca. Essa prática, embora simples, exige muito cuidado e técnica para garantir um bom resultado. Bater feijão pode ser um processo trabalhoso, mas também é uma atividade gratificante que permite preservar a tradição e garantir um feijão de alta qualidade. Além disso, é uma ótima maneira de se conectar com a cultura rural e com os saberes ancestrais. Da batição, né? Caroço. O caroço saindo aí bem lindinho. Aí, aí embaixo tem muito, né? Tá todinho de baixo. Tá todinho de baixo aí. Dá mais umas batidas aí. A bata do feijão geralmente se realiza após a colheita, quando as vagens do feijão estão secas e prontas para serem processadas. É importante ressaltar que em muitas comunidades, famílias, vizinhos e amigos se reúnem em um terreiro ou outro local aberto, munidos de instrumentos tradicionais como paus de madeira, peneiras e alguidares. Homens e mulheres dividem as tarefas,
Os homens batem nas vagens com os paus, liberando os grãos, enquanto as mulheres se encarregam de separar os grãos das cascas. O bater feijão é um convite para celebrar a simplicidade da vida no campo, a riqueza da cultura popular e a importância da união entre as pessoas. Essa é mais uma riqueza da cultura popular do nosso grande Nordeste. Trabalho da massa aqui, né? Da massa que ela vem para cá, é a farinha. É a farinha, né? É, a farinha dá mais trabalho que essa aqui. É. Ninguém nem quer. Que a farinha é vários processos, né? É, você rapa, aí serra, imprensa. Sim. Do pai tá, sabe? Vai pra cá. Duas horas até que na fornalha. E é muita gente, né? Pra fazer a farinha, né? E aqui só o senhor dá conta, né? De fazer? É melhor, né? É. Peixe da grande dá pequeno, né? Uhum. E você que está nos assistindo, você já presenciou alguém bater feijão assim? Ou já vivenciou isso no, na sua infância, na roça? Pessoal, o vídeo agora está começando a parte da separação da casca do feijão. Separando a casca do caroço. Do tanto que o senhor bateu aqui, seu vídeo, quanto é que dá aproximadamente aqui em quantidade? Ok. De feijão? É que dá uns 20 litros. Dá uns 20 litros? Dá. Quantos surrões de feijão mesmo, assim, com casca e tudo? Assim, tudo? Sim. Não, aqui não é. Tudo bem, não. Uns 80 litros. Só o caroço. Só o caroço, né? Uns 80 litros, né? Bastante, viu? O senhor faz quanto de feijão assim por safra? Falando de saca mesmo, de quantidade? Ainda 10 sacos, 12. Só para o consumo da família? É, mais um litro para algumas pessoas. No ano passado eu fiz 3 tambores. Um tambor pega 2 sacos e meio. Uhum. Dá o que? 2,5, 3. Só dá uns 2 sacos, né? Uhum. Questão de feijão? Sim. Essa casca o que é feito, seu vídeo? O gato comer. É o gato que come, né? É. Interessante. O gato, bode. O bode também come. Normal. Eu olhando para essa quantidade de feijão, eu fico pensando. Quantos litros de feijão o senhor plantou assim para dar essa quantidade toda? Sei não, não foi não. Cada um não me diz, não. Mas eu acho que não foi desse tanto aqui que tem. Só nesse tantinho aqui, né? Legal. Mais ou menos 6 litros. Uns 6 litros. 6 quilos. Pra fora a gente chama quilo, né? É, aí por fora é quilo. A gente conhece aqui por litro, né? É. Mas incrível que a gente planta 6 litros. Olha o tanto aí, né? Só aí tem muito mais de 6 litros. É. O vídeo terminou de bater essa quantidade aqui de feijão. E olha só o tanto que deu aí. Ele tá dizendo aqui pra gente que foi aproximadamente aí 80 litros de feijão. Aí. Aí, feijão limpinho. Aí, deu trabalho, mas deu certo, hein? Aí, o negócio agora é só pra colocar pra dentro de casa.
quantidade que o seu ouvido já fez foi esse aqui que ele bateu hoje. Esse aqui que já tá limpo, né? Bem limpinho, tá parecendo aquele feijãozinho da feira, bem limpinho. Tem esse aqui que tá falta limpar ainda, né, seu ouvido? E tem esse meia saca aqui que ainda falta ele limpar também. Tá muito feijão, viu? Lacado, né? Aí tem aqui ainda no garrafão, né? Uhum. Ó, aqui no garrafão. Puxei, acessar. Rapaz, é muita coisa ali também. Um monte de feijão, viu? Isso aí, você que é do Nordeste, conhece muito bem esse feijão aqui, né? É o feijão que tem o caldo mais vitamínico do mundo. Mais ferro. E você come e fica forte, igual um touro. Aí. Essa aqui tá limpinha, né? Aí. Salve, tá falando aqui que as atas esse ano deu um mal. São poucas as que restaram aqui com saúde, né? Mas tirou essas duas aqui que estão boas, né? Bote aqui pra aí. Olha. Tranquilo. Olha aí. Dá pra arrumar? Mas aqui é uma região que dá muita ata. Quando tá no período de ata, dá bastante ata. Né? Pra quem não conhece, né? Tem gente que conhece como fruta do conde. Né? É fruta do conde. E aqui a gente conhece como ata, né? Aí ele tá tirando aí umas atas. Local bonito, rodeado por serras.